Bora, meus novos do YouTube. Vamos aqui. Vem pra cá. Mostrar aqui a roça do nosso José Armando, né? Do Edinho. Chamado Zé Armando, na brincadeira dele, nós chamamos Zé Armando. Vou mostrar a roça dele aqui. Um pouco. Mostra isso aqui, ó. Os galinhos. O galinheiro. Que é todo na ração, viu? Frango, capão bonito, ó. Do José Armando, do Edinho. Vamos lá. Vou mostrar mais um pouquinho da roça aqui, ó. Mostra aqui a roça. Tá bonita, tá top. Tá maravilhosa a roça, viu? É youtuber, é? Olha, a cachorrinha do José Armando. Cachorrinha do José Armando. Bora, vem. Mostrando aí a plantação de milho, feijão de corda, feijão de arranca do Zé Armando aí, ó. Olha, coqueira ali carregada. Olha, mostra esse pé de coco aí. Filma esse pé de coco. Aí é o Zé Armando, menino. Vamos mostrar aqui. Vamos mostrar aqueles porcos ali bonitos ali. Mostrar aqueles porcos ali do Zé Armando ali. Cada porco top, hein? Porco lindo ali do Zé Armando. E tá vendendo, viu? Se você quiser comprar, ó, entre em contato com o Zé Armando. Zé Armando, pra quem não conhece, é o Edinho, viu? Conta cunhado. Cunhado da Jéssica. Vou mostrar aqui os porcos do Zé Armando. Mas primeiro esses aqui, ó. A porcica do Zé Armando, olha. Cada porco bonito. Novo. Porco novo. Mostra aí a porcica do Zé Armando. Olha. Cada porco bonito. Eita, palmeirense. Olha o palmeirense aí, ó. Olha os porcos. Eita, bicho bonito. Esse aqui é do Dr. Zé Armando. Esse aqui ele não tá vendendo, não. Mostra esse outro aqui, esse lote aqui, ó. Olha, que cada um bicho bonito. O doutor José Armando. Olha. Tá aqui, ó. Ledinho, viu? Olha, cada bicho bonito, menino. Olha. Esse é o doutor José Armando. Porco novo, bonito. Olha, aqui é na porcica do doutor José Armando. Porco novo. Mas vou mostrar aqui esses outros aqui, ó. Olha, é um desses que ele vai matar, ó. Não sei qual, mas ele vai matar um desses, hein? Vai vender outros também. Olha a cabecinha do porco, onde ele tá. Uma olha, duas porcas aqui para emprenhar. Botar com porco. Tem dois porcos aqui. Dois tampados, dois porcos tampados, duas porcas aqui, viu? Bonito, hein? Porco bonito aí, ó. Um desse aí vai ser. Um desse aí vai ser. Não sei qual desse, mas um desse vai ser comido agora pro São João, viu? Eita, menino! Já pensou? Já pensou, hein? São João comeu um porco desse? Esse porquinho aí o quê, menino? Formiga. Ah, já pensou? Agora pro São João, um bichão desse. Isso aí é o doutor José Armando que faz isso. É o doutor José Armando, ó. Olha, porcica bonita, porcica bem feita. Olha o tamanho da vitela. Olha aqui. Tira gosto. Tá aqui na brasa, hein? Eita, menino. Olha. O bichão. Bichão bonito. Esse videozinho aí, mostrando a porcica do Edinho, né? Nós é uma brincadeira, chama ele de Zé Armando, mas é o Edinho, gente boa. Aqui é a porcica dele, né? Mostrando aí um pouco. E
E agora no São João, nós vamos matar um bicho desse. Se você tiver interesse, querer comprar uma carne de porco bem tratada, aqui é só na ração, viu? Aqui é criado na ração, na cana, mostra aqui, ó. Aqui já foi já comeram já. Cana de açúcar. Bem tratadozinho, bem cuidado. Porco do Zé Armando, viu? Se quiser aí comprar um porco bonito aí, São João, procure o Edinho, mostra aqui. Mostra esses aqui, ó. Olha, que bicho bonito. Vou subir aqui, viu? Vou subir aqui. Esse bicho bonito. Olha isso aí. Olha, isso aqui, ó. Filma isso aqui, ó. Mangueirinha. Vamos lavar. Dá um banho no porco, né? Lavar a focinha. Tá sujo agora. Depois foi lavar de manhã. E os bichos já sujaram, viu? E aqui, ó. À tarde agora, meu dia foi colocado uma cana pra ele. E agora à tarde, nós guardamos aqui, mas também ele come aqui. Daqui a pouco vai colocar mais ração pra ele de novo. E agora são exatamente umas 3h30 da tarde. Daqui a pouco, umas 4 horas, 4 e pouco, ele coloca a ração novamente pro porco. Olha que bicho bonito. Olha esse aqui, ó. Esse aqui é bonito, hein? Olha. E aquele lá, hein? Olha o tamanho do porco. Porquinho bonito. Aí é só um toicinho. Aqui é só a carne. Porco bom de comer, porco bonito. Olha esses novinhos aqui, ó. Mostra esses novinhos. Vamos aqui pra dentro. Mostra aqui esses novinhos. Olha, cada bichinho bonito. Aqui é do Edinho. Fazendo esse videozinho aqui. Mostrando os porcos dele aqui, ó. Bichinho bonito, né? Bem tratado, bem cuidado. Não é verdade? Bonitinho. Olha aí. Se você gostou desse vídeo, dá um like no vídeo aí. Curte o nosso canal, se inscreva aí no nosso canal. Beleza? Ó, o Zé Armando. Mostra ali o Zé Armando ali. Vem ali com a ração. Mostra ali o Zé Armando, rapaz. Olha aí. Olha. Zé Armando, vem cá. Mostra o Zé Armando ali, ali. Ração pro porco. E a papinha daqui é pra todo mundo ter, só. A galinha já tá comendo aí. Aqui, lá, Robinho, botar aqui, Robinho. Aqui, ó. Filma aí. Mostra a cara do Zé Armando aí, ó. Olha o Zé Armando aqui, ó. Mostra a lavagem dos porcos ali, ó. Olha lá, ó. Mostra o balde cheio de lavagem pro porco. Aí é o doutor Zé Armando. Da Porto Rico. O Zé Armando aí. Filma ali, ó. Mostra ele lá. Eita briga!
assim só na ração, viu? Isso aí é José Armando. Faz isso aí, ó. Como ele coloca nesse cara aí. Aí, ó. É a lavagem, ó, por bichão. Rocha água, Robinho. Rocha água. Eita! Olha! Abre aí essa câmera mais. Lava aqui, Robinho. Olha, olha ali, ó. Só na lavagem. Na lavagem, na ração. Isso aí é José Armando. Mostra. Mostra. Filma aí. Filho da gota mudiçado. Aí só os fortes sobrevivem, viu? E é assim, mano. O rojão aqui é na força, o rojão aqui é esse, ó. Aqui quem for fraco, Aí na força bruta, viu, menino? fica por último. Olha, mas aquela lá. Olha lá Aqui, pro lado ó. daqui a pouco, ó, Olha. por cima. Coitadinho, como Ficou por último, ó, esse pequenininho. Ó, mostra ele aqui empenchado, sem conseguir comer. Bichinho. Só os fortes sobrevivem. Nessa pá aí, Robinho. Agora eu vou ter que roubar comida pra o outro aqui, pô. Com direito a banho grátis. E aí? Tem que virar, Não, eu quero ver você tirar a comida aí, viu? Tirar mesmo, menina. Assim não. Eita, assim de a pé. Tá ficando das minhas pernas. Tem um pequenininho que tá comendo ali, tá bom. Gente, que serviço. Ninguém consegue ler mais escuta, não. Agora eu consigo. Aí, ó, mostra lá, Zé Armando. Zé Armando. Segura, Zé Armando. Aí, ó, bolozinha, aí. Olha. Arrocha água, Robinho. Arrocha água com força mesmo, Robinho. A torneira fraquinha? É, mas deixa correr. Aí, ó. Não consigo não. Aí. É o povo do Zé Armando. Bota água aqui, Robinho. Aí. Você disse que desce a água. Vai pra lá. Olha esse aí, ó. Vai comer aí, pé. Tu não tá vendo lugar que tu comer aí? Aí, ó. Filma aí, Zé Armando. Esses porcos mais ou menos quantos meses? Esses porcos mais ou menos quantos meses aqui? 6 meses, mais ou menos. Ó. Tem 5. 5 meses, né? É. Ó, 5 meses aí, ó. Só na ração e na lavagem, viu? Filma aí os porcos. Bonita. Zé Armando. Quem deveria que 5 meses. Aí é Zé Armando. essa vassoura? Mostra lá ele quando a fica ali, ó. Só tem Zé Macho mesmo, né? Ó. O cabo macho vai ver isso aí, viu? Oi? O cabo macho vai ver e vai dar muita risada esse vídeo aí. O cabo macho é irmão da gente. Daqui a pouco eu também vou fazer um videozinho com ele. Vai falar tanta besteira que só resume a causa. Mas tu pensando que eu gosto, mano. Tu acha bonito.
Me dá essa outra vassoura aí, velho, que é o vassourão. Essa vassoura é vassoura de rapariga. De quem é? É da Fátima. E esse aqui? Esse aqui, qual é o bichão desse que vai ser Executado. O primeiro e o quarto. Aqui, é? O primeiro e o quarto. Aí aquele lá, mostra lá, aquele outro lá. Aqui pro São João, olha. E aí? Será que dá um tira-gosto bom? Bichão desse? O nosso mesmo não tem escolha não, sabe? É, chegou aqui e meteu o cacete pra nem saber. Aí. Vamos chamar de dois, viu? E vende também, hein? Mostra ali, Zé Armando. Mostra ali, vende também, né, Zé Armando? Oi? Vende também. Tudo. Aí. Quer comprar uma porca aí, ó? É, segura aqui. Vem pra porcaria da Fátima. Isso. Quer comprar porca aí, é? Doutor Zé Armando ali, ó. Ó, os porcos do bichinho. Porco bonito, viu, menino? 5 meses aí, ó. Só na ração, na lavagem, na cana. Aí, a pocica limpando a pocica aí, ó. Limpou, essa daqui, ó. Vai tirar. Ali vai jogar aquelas merdas dos porcos ali. Tá ali o outro. Ah, isso aí é a minha esposa Jéssica aí, ó. Dando banho nos porcos também. Mostra a mulher do Zé Armando aí dando cobertura aí a filmagem, ó. Isso aí é a Jéssica. Minha esposa. Vitória. Vitória é a filha do Zé Armando ali, ó. Olha o Zé Armando ali, limpando a outra pocica. E esse daqui, Zé Armando, tá com quantos meses, Zé Armando? Esse tem 3,5, 4. Olha. 3,5 aí, ó. Porco bonito aí, ó. Que é só na ração e na lavagem, viu? Bonito, né? Tá bonito os porcos Zé Armando aí. Olha lá. Aí. Cadê o pequenininho? Zé Armando limpando a pocica. Esse aqui combinou uma lavagem. Ed, Oi? combinou uma lavagem esse daqui ainda? Já eu tirei da lavagem. Vou botar a ração de aquecimento. Pode molhar a ração? Pode. Olha, e aprenda aí, viu? Aprenda aí que você vai... Quem vai cuidar dos porcos Zé Armando aí, ó. Esse próximo mês aí não é pra deixar cair, não. Os porcos do rapaz aí, ó. Era pro Zé Armando vir lá, não? Era. Isso daqui é pra você, Zé Armando. É pra você, cavalo macho. Olha, cavalo macho. Pra você cuidar dos porcos do Zé Armando. Olha. Isso é pra você, viu? Dá uma ajuda aí, ó. O Zé Armando dá uma força aí. Aí, ó. Pocicazinha limpinha. Aí, ó. Serviço fácil de executar, viu? Fácil. E aqui você só vai ter alegria com esses bichos bonitos. E as pocicas que é bem feita, hein? Olha lá, bicho. O rojão aqui é esse, ó. Bateu 4 horas. Enquanto ele estiver comendo, Ah. essa vassoura aqui, ó. Ah, Não precisa lavar. ah, Entendeu? ah, Ó, não precisa lavar. Lavar só de manhã. ah, De 2 em 2 dias. Na quarta-feira, viu? sei. Quarta e sábado. Ah, A água aqui dentro só quarta e sábado. aí, Senão ele rapa o caso. Rapa aí. Rapa o caso aí, ó. ó. Aí, ó. Enquanto eu estou comendo aí, ó. Nós de mal pegar essa potinha e jogar fora. Aham. Juntar é pior. Hã? Até pra não juntar. É? Ali, ó. Tá dando água aí, ó. Aqui é uma pocica bem feita, viu? Olha, esse aqui é os do meio, ó. Porco de 5 meses, ó. Olha aí, ó. Cada bichão bonito. É maior, né? É. Porque é mais velho. É porque nós, assim, sempre o primeiro que nasce, É maior.
Eles são maiores. Enquanto o último nasce, ele não sai do peito da porta. Enquanto ela permanece deitada, ele não sai do peito dela. O primeiro. Aí fica assim pra hoje. Esse daqui estão quantos meses, Zé? Esse Grande. 7 meses, né? Olha aí, ó. Porco de 7 meses aí, ó. Porco bonito. E o Zé Armando segue cuidando ali, ó. O Zé Armando segue limpando a consica ali do porco. Beleza, galera. Isso, ó, a Jéssica ali, ó. Olha aí, Jéssica. Isso, cuidando dos porcos do Zé Armando aí, ó. É a irmã do Zé Armando. Isso, é a irmã do Zé Armando ali, ó. A irmã do Caba Macho. Eita! Beleza, galera? Gostou aí? Dá um like. Se inscreve no nosso canal. E mete o dedo, viu?